Carro Mendes, agora aqui no bairro Iriniú, porque eu estou no Automóveis Binário. Esta é a sua semana para trocar de carro aqui no Automóveis Binário, porque o alemão aqui preparou uma semana com as melhores ofertas. Bom dia, alemão. Bom dia, Fábio. Com certeza, as melhores ofertas da cidade estão aqui, Automóveis Binário. Vem pra cá, porque essa semana o pessoal aqui não vai perder negócio. A rapaziada aqui quer vender pra você o seu próximo carro. Olha só a primeira oferta. Eu tenho pra você aqui no Automóveis Binário. Esse Voyage 1.6 é o MC Total Flex. O ano dele é 2018. Ele é completaço, tá na garantia de fábrica, com apenas 11 mil quilômetros rodados. Tabela Fipe, 42.900. Aqui no Automóveis Binário, apenas 38.900. 38.900 é 4. 4 mil reais de desconto. Agora, olha só este Peugeot. É um 308, é um grife. Motor tem HP. Este é o mais top da categoria. O ano dele é 2015. Tabela Fipe, 62 mil. Aqui no Automóveis Binário, apenas 57.900 é mais. Mais de 4 mil de desconto. Mais de 4 mil de desconto. Gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Não perde a oportunidade. E entre em contato agora com a equipe de vendas do Automóveis Binário. Mais uma super oferta. Celta LT 1.0. Este é completo, o ano dele é 2015. Tá maravilhoso, bem calçado de pneus. Tabela Fipe, 27 mil. Aqui no Automóveis Binário, só 23.900. 23.900 é mais de 3 mil de desconto. Mais de 3 mil de desconto. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você aqui no Automóveis Binário este Fiat Punto completo. É o modelo Essence, motor 1.6. Tá lindo. O ano dele é 2011. Tabela Fipe, 30 mil. Aqui no Automóveis Binário, apenas 25.900. É mais de 4 mil de desconto. Esta semana, vocês não vão perder negócio aqui, alemão, e querem limpar o pátio. Com certeza, Fábio. Pode vir que vai ter desconto. Muito bem. Gostou? Manda mensagem para o WhatsApp que está na sua tela. Não perde a oportunidade, porque aqui tem as melhores ofertas esperando por você.